pensar que é muito diferente do Sporting Europa e ganhar a Liga Europa. Do que chegar às quartas de final. Vocês também têm equipas boas, não é? Pois é, os empates foram um Atlético e um gol e o Chabelo, eu também acho que conseguem ganhar a Liga Europa. Eu diria, mas na fara,